pai quando andava na tropa, ele disse que uma vez estava a fazer esta merda, achei um gajo manda-lhe um biqueiro na ponta da arma, só para ver se ele estava a fazer força no ombro. Tudo-se bem. Agora está. Agora está. Mete. Dá mal. Uma perna à frente, outra atrás, levanta as pernas. Para a frente. Dá assim mesmo. Bem. Já morria. Já morria. E caguei para cima. Parece que a Alemanha perdeu a guerra. Uma diferença com esta proteção. Cuidado. Oi, calma. Está em alto. Forte, forte. Acho que estou a ficar sem balas. Pode, morto a jogar e bora. Espera aí. Olha. Podes mexer o carregador. Morto a jogar. A movimentação não é sempre à frente, pode mover para trás. Sei. De vez em quando olhar para trás. Ok. Já fodi para aí 6 ou 7, mas que puto. Onde? Chega para aqui. Quase me fodia. Cuidado. Forte. Acho que me acertou. Agora que eu quero ver. Porta a jogar! Hã? Eu estava antes. Hã? Queria ligar ao laser só. Já está. Só para me ter medo. Não, este cara que foda este leite. Ui, com caralho, tanto! Forte, forte! Bora sim, bora!
Bora, sim. Morto a jogar. Ah! Morto, morto, morto. Deixa eu ficar cansado. Morto. Era. Pessoal, vamos puxar. Morto a jogar. Foda-se. Já está baixada, Cátia. Já está na baixada. Levanta. Onde? Puxa! Vamos recuar! Recua para a bola! Não, ainda não acabou, caralho! Que puta, moço! É pessoal! Foda-se! Puta que pariu! Hã? Muito bom. Quem é que se candidata aí para ali? Tem que descarregar as bolas. Vocês iam a sair da moça assim com a pistola na mão? Deve ser, mano. É capaz. Tá. É. Podes ficar com ele. Ó tijolos! Eu vou deixar aqui, depois um gajo vem buscar. Olha, já olha para dentro também já. Olha, muito só que foi com o caralho.
Não vale a pena levar. Isto é meu. Eu acho que deixei um carregador em alguns. Eu deixei um carregador em algum lado.